what these guys expect is that they have really, really, really long fronts. Sabe o que é isso aqui, minha filha? Isso aqui é pra amolecer pinto, isso aqui cai pinto, é o líquido que você passa na cabeça do pau. Até um sanduíche, isso pode ter um valor adequado. Bebê, então as rodas, digo, eu sou cabaão. Se eu pudesse, eu matava mil. Olha aqui. Onde você escondeu meu headphone? Eu não consigo respirar! Eu não tô escutando nada! O que que é? O que? Blado, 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 blado com filtro? Não, YouTube. YouTube? YouTube. YouTube, YouTube. Come on, boy, 笑おうぜ、そうさ勇気がすぐ戻る。O tamanho dessa mala era demais. Além de linda, era demais. Eu virei gay. E assim, o cara chegou por trás e pá! O poste da luz em cima, tá certo. A mulher da luz embaixo. E o bambu? O senhor e a senhora estão pensando que já viram este comercial. Se fudeu, que não é esse, é esse aqui. Ai, ai. É o Lazier Martins. Ai, ai. É o Lazier. Ai, ai. Alan! Al! Alan! I don't think you need me, you know. Alan! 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 Você vai poder escalar montanhas, andar de helicóptero, queimar coisas, descer prédio correndo, andar de moto, entrar no rio, andar de barco, fazer natação. Ai, velho, meu amor, o que? As belas portas de sonho. Nas crianças, Jesus! Como ele, como a mãe dele que eu conheci também, como a Vânia, que é sua mulher, como o Damião, como a Andréia, como a Dona Maria. Vamos dançar tudo nu, tudo com o dedo no cu, menos eu, tudo com a bunda de fora, é agora, você disse que dava e não deu. Oh, não.
pro Sub-Zero. Sub-Zero, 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 Sub-Zero. Memes, tipos de carinha são memes, uns são bons e outros não. Memes, Tolim maldito, Tolim maldito, venha com a gente atolar. Odeio barro, odeio lama, que nojinho, não vou sair do lugar. O jardineiro é Jesus e as árvores somos nós. Are you bipolar? I'm by winning. Win here, win there, win, win everywhere. Where? Absolute victory everywhere. Ah, assim, calzone, assim, essas coisas, o pão de batata. Control the match by keep playing the left, the right, in the middle. Have one best opportunity for score. Nossa alegria! Judite, é você de novo, sua puta. Eu tô te caçando, as sete mulheres que eu tô te caçando, ô caralho. Não desliga, Judite. Opa, Gangnam Style. Eu, pela quinta vez, estou aqui de novo, de frente a essa câmera, como sempre faço, né? Meu Deus do céu, o que, que é isso? Ah! A banana de pau! Não é confortável, mas ensina seus filhos a ter boas maneiras! Que coisa absurda! Isso aí que você disse é tudo burrice! Burrice! Eu não... Porra, Jamil! Sai! Porra, Jamilão! Caralho, cara! Mulheres que têm um pau grande e que só o Percival tem. Eu não sei se é bom ou se é ruim. Eu sei que é coisa muito grande. Quero café! Quero café! Quero café! É! Eu quero falar, mas a ligação sempre cai. Coloquei em crédito R$10. Mamãe! É Deus, mamãe! Tem uma onda! O Diego? Oi. Uma sopa pra nós? Uma sopa? É. Eu peguei e pensei. Hã? Eu sei quem ia adorar isso. Eu. Então eu comi. É mais de R$300. Uma calça pra uma jovem de 16 anos. É mais de R$300. Tô com mais de 8. Eu sou Alexander de Almeida, tenho 39 anos, sou empresário. Essa noite eu vou pra balada. Nossa senhora, primeira, acelera. Acelera muito. Não pode acelerar muito. Acelera, acelera muito, devagar. Acelera, acelera. E aí um dia eu tinha uns 50 ali, eu tava morrendo de fome. Eu fiquei pensando, caraca, velho, será que eu pego um ônibus? Ou será que eu compro uma goiaba? Aí eu comprei uma goiaba. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos. Taca-lhe pau, Marcos. Taca-lhe pau, taca-lhe pau, taca-lhe pau.
diese Verräterin bezahlen. Mit ihrem eigenen Blut werden sie bezahlen. Sie werden saufen in ihrem eigenen Blut. I'm a Scatman. Com certeza, ele é de Maringá ou de Sarandi. Ele pode vir buscar, tem 4 tabletes. Eu enfiar um no nariz, um na boca, um no ouvido e outro naquele outro orifício que ele deve saber. Então, aqui hoje eu tô saudando a mandioca. We got the wisdom and the wit that even I couldn't question. Dropping Western medicine on these East infections. John Cena! Felipe. Felipe de quê? Smith. Smith de quê? Vê lá. Vamos. Seu cu. Lá, então. Qual é a senha do Wi-Fi? Eu juro, eu não aguento mais. Só que é só um botão. Eu sempre fiquei imaginando, o que será que tem dentro desse botão? Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Só os vilão, vem. É você. Sou eu, meu comercial. Só eu posso anunciar o novo Old Spice Lenha. Que bodybuilder, porra! Vai subir árvore, o caralho, porra! Oh, oh.